E olha lá o Noia. Vamos testar o Noia. Aí, Noia, qual é a raiz quadrada de 4? A raiz quadrada de 4 é 2. Caraca, o Noia é mais inteligente que eu, bicho. Quem tá feliz, dá um grito. Vamos ver aqui que personagem de Naruto que eu sou. Sasuke? Mãe! Mãe!